E aí pessoal, tudo bom com vocês? Com nós tudo bom, graças a Deus. Olha ali, parecido ali no trabalho. Tendo aqui o portão da chácara aí, ó. Mais um bonito. Tá passando aí o verniz. Vai pintando aí, gente. Eu já tá com 3 dias que estiou, né? Sem comer. Ainda já tinha passado só um, aí passou o verniz agora. Patricinho tá aqui no fundo. Aqui. Jesus. E aí Patricinho, como é que tá? Tudo bom? Obrigado. Cida tá ali, mas Benedito. E aí, Benedito? E aí? Bom mesmo? Bom. E aí, Cida? Beleza. Tá gostando do serviço? Não. Isso, pinta aí. É isso aí, gente. Mais um vídeo aí gravando, graças a Deus. É, vocês têm apresentado pro Cida aí, que não tava mais participando dos vídeos. É que a internet tava fraca, não tava postando os vídeos, tá? Mas já foi ajeitado e nós estamos aí. Já postei muito, e já foi esse outro aqui, sabe? Na chácara aí, gente. Ali, ó, tem uma limpadazinha ali, ó, tá maravilhoso. Muito bom, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. É... Tá aqui pintando. Aqui assim, ó, o meu amor da minha vida aqui, ó. Ai, eu aqui, ali. Portão faz graça. E aqui, gente, é as coisas que a gente plantou, ó. Tá pegadozinho, ó, tá vendo? Que maravilha, ó. Todo pegadozinho esse flor aqui, ó. Limpei hoje aqui, ó. Ó. Já fica essa além da fogueira, né? Que já chegou mais quente, já tô torando lá no seu sininho. E aqui, ó, tô começando a limpar aqui, ó. Tudo pegadozinho, ó. Tá vendo, gente? Ó, que maravilha. Tudo pegoso, né? Pegadozinho as plantas aqui, ó. Beirando aqui a cerca. Tá muito bom, gente, ó. Muito bom mesmo. Todo pegando aí, ó. Como tá a maravilha aqui, ó. Tá vendo? E vou começar a limpar ali, ó. Boa, boa mesmo. Olha eles lá pintando. Portão. É isso aí, ó. Se ela quis pintar um pouco aqui, ela tá aqui pintando. Já pintou? Pintou. Pinta logo por dentro, né? Já pinta logo, depois pinta por fora. Esse é craque aqui na pintura. Muito cansado, diga-se, que eu pego. Certo. Que você é quem manda aqui na chácara, tá? Tá certo. Eu sou apenas o caseiro. Tudo bem. Deixa comigo. Eu sou o caseiro e você é quem manda aqui. Mas foi tudo perguntando no comentário. Cadê Cida? Cadê Cida? Ela aqui. Assumida. Ela aqui, né, Cida? Olha eu aqui, gente. Trabalhando, firme e forte. Aqui, ó. Dando uma forcinha aqui o portão. Nesse portão, um reforcinho de verniz. Isso. Muito bom, né? É. A proteger aí da chuva e do sol. Vai. É muito bom. Até a Vânia achou bonito o portão. Foi, veio olhando, foi? Foi. É isso aí. Benedito aqui, gente, ó. Outro pintor aqui. Pinta, meu filho, pode pintar. Não é na Cambuca, não, no Morão. Ah, não, pode pintar. Isso. Pinta, né? Aê, Benedito. Ela mesmo. Pintando aqui, gente. Tá uma maravilha ali, eu vou já limpar ali na frente. Tá um mato danado, vou dar uma limpadazinha. Que hoje tá um dia maravilhoso. Tô abençoado. Graças a Deus. Tô aqui na filmagem hoje. Patricinho tá aqui, ó. Trabalhando também, né, Patricinho? E aí, Patrícia? É? Tá trabalhando? Opa. Oi? O quê? É manteigueira. Né? Uhum. Fazendo o quê? Bota aqui. Bota ali no pé da planta. Bota o estrumo lá. Aqui, gente. Menor. Tá brincando aqui. Deixa ele brincar, mas desestressar um pouco. E aqui, esse daqui, ó. Ela tirou até o chinelo. Deixa eu tirar o chinelo que tá me incomodando. Tá aqui, à vontade, aqui pintando. Já tinha comprado aqui o verniz, gente. Eu tava aqui em casa. Agora estamos pintando aqui. Um trabalhador bom, o Benedito, viu, gente? Ah, desenrola mesmo.
Agora aí. Sempre vem. Nasceu pra ser pintor. Oi, oi, meu filho. É, sim, é sim. Muito bem. É, meu filho. Aqui, ó. E aí, Benedito, tá dando bom certo? Tá dando certo. Graças a Deus, né? É. É, gente, ele sabe pintar mesmo. Depois vamos pintar aquela parede ali. Chega a bater o som, chega a brilhar. Ah, isso. E a Cida tá aqui, ó. Firme e forte. Firme e forte, a Aparecida tá aqui pintando. Pensa na mulher trabalhadeira. Vai. Vai. Olha só, ué. Cala a boca, Benedita. Tem que cair na gaitada mesmo, porque é muita resenha. Ó. Então, perto de terminar esse lado? Eu já tô aqui embaixo já. Uhum. Aqui nessa. Uhum. Aqui pintando, hoje o dia tá ótimo, gente, olha. Que dia maravilhoso. Dia lindo. Muito bom. Ué, mas tá tudo verdão, gente. Muito verde mesmo. Joga não, Patrícia. Joga não. Bota pra lá. Bota o pé de planta ali. Bota. Bota ali, ó. Vai botar ali, vá. Bota ali no pé de planta. Vai botar lá, vá. Bota nesse buraco. Bota no buraco aí. Despeja aí no buraco. Manda ir pra longe. É bom, Benedito, pintar? É. Você pintou o bolão, viu? Do lado todo. Pintou. De riba baixo. Toma, trabalha aqui na câmera um pouquinho. Deixa. Você tá cansado. Vou terminar só esse. Quando eu pintar aqui um pouquinho, você filmar aqui o. É o quê, rapaz? O sertanejo velho aqui dando a pintada. Vai de cá. Pega aqui, ó. Vou desligar. E solte. E aí, amostra aí do meu celular. Agora vive direito, pode não confiar mais. Agora aqui. Aqui sabe pintar. Aqui é mestre do mago. Olha, gente, aqui, ó. É feito aqui no trabalho. Mas vai de Europa, mas o resto. Né, Cida? É. O que você acha desse pintor? Tá bom. É? Tá bom. Pintor é testado e aprovado? Tá pintando bom. Quer testado e aprovado? Tá. Aí, você quer aprovar. Passou na aprovação e foi testado que deu certo. Testado e aprovado, né, Cida? É. Segura aí. Teve uma vez que já cortou. Olha o gordinho ali, ó. Tá vendo? Patrícia aqui só fazendo bagunça, olha. Olha, gente, o que ele tá fazendo? Carregando areia. Esse daí é a câmara hoje. Ela é a patroa. Nós somos os caseiros aqui, o Benedito. Do caseiro da chácara. Eu sou o quê? Caseiro também. Não, eu sou um pintor contratado, rapaz. Não, você é o caseiro. Pega um pintor. Cara, com corada, vai me sentar logo. Não, rapaz, você tá vendo? Não, você pode ficar, é cansando minhas pernas. Aqui já foi pintado, Cida? Já passei. Porque não vê muito brilho, não, porque ele é vermelho. A selagem deixou o portão meio vermelho. Ó, gente, estamos aqui dando. Dando talento. Falta muito. É muito mesmo, quero um quilo aqui. Estamos pintando aqui, pessoal, pra ficar protegido, né? Da chuva. Chover, ficar protegido da chuva e do sol. Esse portão aqui, né? Tem que cuidar. Porque aqui foi uma bênção de Deus esse portão, sabe? É, agradecer aí nosso amigo Germano. Um abraço. Né, Cida? É. Bem forte. Germano, um abraço aí. Vamos aí, junto e misturado, Germano. Graças a Deus. Rapaz, eu já perdi. Não, já tá indo. Falta as cabecinhas. Na lateral. Só ficava bom, Bill, quando abrisse. Deixa eu pintar aqui. Já tá terminando já. Qual? Esse daí? Ih, me voou na minha calça, rapaz.
Mas que tu é esse? Tá derramando a pinga? Derramando, vou mentir. Não, rapaz. Não, vou mentir. Pintando aqui, gente. Tá só pintando. Pintando aqui o portão. Pode ficar bonito. Tá? Ficou bonito. Olha a cor dele aí como tá ficando. Muito bom. Olha, pessoal. Olha. Tá bonito esse da cor? Tá lindo. Tá ficando, tá brilhando o portão já. Muito bom mesmo. Tá ótimo. Deixa eu terminar por aqui. É assim, pessoal, a gente sempre trabalhando. Já limpei ali já hoje, um monte de pé de seca ali. Tem um bocado pra fazer ainda. Mas devagarinho a gente faz, a gente vence, né, Cida? É sim. Devagarinho a gente vence. É devagarzinho, devagarzinho. Chega longe. É. Vocês aí que assistem o vídeo de Damião Sertanejo, compartilhe com um amigo, um sobrinho, um primo, né, Cida? Os familiares. É. Tá com o dedo aí no joinha. Conhecidos, isso. Os parentes. Olha. A Cida já aprendeu, gente, fazer aí a filmagem, tá vendo? Pensa numa mulher desenrolada. Pode, peço pra dar, ajudar nós, dar um joinha. Olha, pensa numa mulher desenrolada. Um likezinho. Um like, deixa o seu like. Se não tiver paciência de assistir o vídeo todo, dê o seu joinha. Olha aí, pessoal. Cida tá falando. E quem quer assistir o vídeo todo, assista. Tá de parabéns pela paciência e gosta dos vídeos. E Cida tá aí na filmagem, aí na câmera hoje. É. Por isso que eu amo essa mulher. Uma mulher inteligente, mas. Quando eu vi a primeira vez, Cida, diga ela. Ela é muito boa. Eita. Oi, pessoal. Depois eu vou contar a história como foi. Todinha vou contar pra vocês. Mas foi o primeiro namoro da gente, né, Cida? Foi. Cida, quando me viu, disse esse sertanejo mesmo que eu vou agarrá-lo. Não foi, Cida? Foi, Cida? Eu não. Foi, pessoal? Ela eu disse esse galegão não. Do sertão mesmo que eu quero. Era uma disputa das garotas. Vai, tá vendo? Mas eu não disse que ia agarrar, não. Aí, pessoal, tá vendo? Aí, pessoal. Aí, conta a verdade. Verdade revelada. Você não tá falando a verdade. Quando ela me viu, disse esse galegão mesmo que eu quero. Não é que eu sou convencido, é esse sertanejo mesmo que eu quero. De onde é ele? Disse é do sertão. Disse pronto, só nunca vi um cabra do sertão. Eita. Foi, Cida? Foi nada. Foi, Cida? Foi não. Foi, Cida. Isso aí é da cabeça dele, que ele tá inventando essa conversa Cida, bonita. Cida, essa história direito, Cida. Você tá, a gente tá gravando, não quer dizer direito. Né? Eu não. É assim. Como foi a verdadeira história? Diga aí. A verdadeira história? Que nós se conhecemos, ficamos amigos, depois se afastemos, ficamos vários anos longe um do outro, e depois se reencontramos. Aí foi a vez do namoro. Foi, disse agora. E agora? O sertanejo chegou, tá na região. Agora ele não vai se embora mais não, foi, Cida? Foi. Tá vendo, pessoal? Agora tá. Eu vou deixar ele embora. Depois eu vou contar essa história aí pra vocês. Gravar um vídeo especial. Contando essa história. Pronto. Eu tinha 16 anos quando eu vi ela a primeira vez. Quantos? Ela tinha 13. Adolescente era. Vou contar essa história aí no vídeo aí pra vocês verem. Fazer um super vídeo aí. Isso. Contando a história. Deu meu certo. Pra quê? Pro nosso público. O público aí. Nosso não precisa não. Precisa pra ele saber. Não. Saber. Tá um pouco da história do sertanejo aqui. Do sertanejo. Isso. O sertanejo que achava que jaca dava igual a melancia. Isso, pro chão. que jaca dava no chão de melancia. Eu pensei que era, gente. Pro no peixe, sertão não tem pé de jaca. É, não tem jaca e eu achei muito grande pra ficar pendurada. Eu digo que esse trem vai cair. Trem, cara. Esse trem vai cair. Portão lindo, tá vendo, gente? Tá ficando chique, viu? Tá ficando top. Ficando top. Sim. Bonito. Hoje já fui tirar lenha de fogueira. Já tirei um bocado, ainda vou tirar mais. Já limpei esse aqui, já tô aqui na pintura. Já tá aqui nas artes. Não para, aqui não conta o relógio. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. É. 24 horas por dia. Pode parar. 7 dias por semana. Isso. Uma 4 semanas de mês. Vou nos pães, vou nas galinhas, bota uma comida, bota outra. É assim.
para meu amigo Fernando lá na Espanha. Fernando e Dona Valqueira, um abraço. Foi um amigo da gente, tá sempre acompanhando nosso vídeo. Né, Cida? Passa mais nesse outro aí. Um abraço para ele aqui. Sim. Aí ficou meio seco. Mas você mandando eu passo, parecido. Não me sacanhar, não adianta. Não. Não é, Benedito? Ô, meu filho, bota lá aí não, bota lá. Você vai, bota o buraco. Esse sertanejo. Sertanejo, ele é meu sertanejo. Aí, vozinho, foi pra história. Liga aí. É, o que aconteceu aí, foi o outro. Liga aí. Foi. A mãe já contou a versão dela, conta a sua aí, como é que Liga foi. Liga aí. Da sua versão, quando conheci ela lá. Ah, quando eu conheci, eu digo, é minha galega dos olhos azul. Eita. Conheci ela mesmo. Até a mãe tá dizendo isso. E que foi, garoto? Ligar o cheiro. Eita, papai. Eita, papai. E que foi? Diga, papai. Não, dê um joinha pro povo lá da câmera. Na câmera. Dê um joinha. Não, mamãe. Não, quer não, né? Não quer aparecer em vídeo, né? Quer não. Ele tá fazendo as traquinagens, por isso. Ele não quer que ninguém veja. E aqui é pra parar quando? Pessoal, nós vamos dar uma pausinha, nós mostramos quando estiver pronto, viu? Quando estiver pronto, nós mostramos aí pra vocês. Deixa eu ver aqui, se está aqui, pra desligar aqui, pra dar uma pausazinha. Depois nós mostramos pra vocês, tá? Depois nós mostramos mais. Olha, gente, terminando de pintar o portão, ó. Ficou lindo, lindo mesmo. Ficou bem amarelinho. Terminemos de pintar. Por dentro e por fora. Botemos o verniz nele todinho, vernizemos todinho ele, ó. Muito bom. Graças a Deus. Cida tá aqui, pessoal, ó, já no trabalho, barrendo ali, ó. Limpou aqui, tá barrendo ali, né, Cida? Tá ali na sombra, ó. Vem mais pra cá, pra ver sendo claro. Faça favor. Muito bem, parceiro. O outro trabalhador tá aqui, ó. Firme e forte. Terminamos o serviço, tá, pessoal? É, mais uma vez aqui, ó. Limpei, ficou lindo, lindo, pra dar seca, ó. As plantas pegou tudo, graças a Deus. Tu fica vem ali. Chega, meu amor. Nosso cachorrinho. É isso aí, terminamos. Graças a Deus, né? Deixa eu girar a câmera aqui pra gente. Você tá aí, meu amor? Aí, pessoal, estamos aqui tomando uma foguinha, né, Cida? É, sim. Estamos tomando uma foguinha aqui. E é isso aí, mais um vídeo gravado. Graças a Deus, né, Cida? É. Um abraço, deixa o seu joinha, né, Cida? É, sim. Viu, pessoal? Isso aí, tudo de bom, pessoal, tá? Um beijo pra cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá, gente? Fica com Deus. Tchau. Tchau, gente. Fica com Deus.